hoje eu possuo o Centro de Formação de Atleta Paulo Isidoro, ao qual não só pensando e buscando a rentabilidade, né? Mas sim procurar passar aquilo que eu aprendi no mundo do futebol, na vida social, aquilo de melhor para aqueles que procuraram o centro de treinamento. Né? Hoje eu trabalho com garotos de 5 até 16 anos, né? Então eu procuro passar para eles o que é a vida do futebol e a vida social também. Você gosta mesmo disso, né? Não, eu adoro fazer isso. Quem me dera se eu tivesse uma condições melhor para poder estar aumentando aqui o meu CT e abrir as portas para mais criança, para mais adulto, para mais ser humano estar vindo aqui comigo. Eu adoro muito ter essa confiança, eu adoro muito criança. Não pelo fato de ter dó da criança, porque muita gente fala, ah, eu gosto de criança, fica aquela dózinha ali. Não, não é esse sentido. É que eu gosto de me poder estar passando aquela vivência que eu tive, para ela ter um caminho perpétuo na sua vida e no seu crescimento. Você chegou no Atlético com quantos anos? Olha, eu quando eu fui para o Atlético, eu já estava com 19 anos, né? E quando eu fui convidado para fazer esse teste no Atlético, eu vim do Ideal e eu prontamente aceitei. Mas assim, sem muita esperança, por causa devido ao meu porte físico, eu era muito franzino, muito pequenininho. Mas Deus abençoou tanto que eu cheguei lá com dois treinos, eu fui aprovar. E então aí eu integrei na equipe juvenil na época do Atlético. Foi o Tele que te deu uma chance no time profissional, não foi isso? Deus me abençoou que o Tele Santana estava dirigindo o Atlético. E com poucas partidas amistosas que ele me viu, ele já me selecionou dentro do grupo e aí eu já fui tomando corpo, tomando força para defender o Atlético. Então o dia dele foi muito importante na minha carreira. Tabelinha com o Reinaldo ali é? Não, era famosa, né? Eu e o Reinaldo, o Cerezo, o Ângelo, o Marcelo. E a gente tinha uma equipe que se entendia muito. Por quê? Foi uma equipe criada dentro do próprio Atlético. Então a gente já tinha uma afinidade um com o outro, já ali de novinho, né? Das categorias de base. Então isso facilitou muito quando nós fomos fixados como profissional já na equipe de cima. A nossa equipe então teve muita facilidade para poder deslanchar. Foi que naquela década de 70 ali nós fizemos um time maravilhoso. Melhor safra da história do Atlético? Eu digo que foi a melhor safra, porque o Atlético não teve muitos investimentos com esses valores, que foram jogadores formados dentro do Atlético. Então isso aí para o Atlético ficou barato. E eu posso te dizer que pode, não vou falar que saiu de graça não, que tinha ali algum investimento, mas saiu muito barato pela a envergadura que nós ganhamos dentro do futebol. O que aconteceu nesse ano de 77, a história com o Barbatana? Qual que é a história verdadeira? Nesse dia, nessa concentração, o Barbatana ficou muito chateado, porque principalmente eu estava lá lavando o carro, passando uma cerinha e tal, uma coisa que a gente fazia. E ele então implicou com isso. Você tem certeza que foi isso? Eu tenho certeza que não tinha outro motivo dele me tirar do time como ele me tirou. Quando nós fomos no dia seguinte para poder ir bater o pênalti, ele não me selecionou para bater os pênaltis. Aí eu não vou bater pênalti, não vou treinar. Ele falou assim, mas você nem vai jogar. Acho que foi um dos maiores erros dele, foi esse aí. Custou para ele muito caro, custou para a nação atleticana um título importantíssimo. Você não foi campeão aquele dia, mas você acabou sendo campeão pelo Grêmio em 81. Agora, a maior tristeza do futebol da sua carreira foi essa decisão? Essa foi uma das coisas que marcou muito. Porque é um título que estava na nossa mão. Estava na nossa casa, sendo entregue para nós. Porque a nossa equipe naquele ano era impecável. 82 você também foi a seleção maravilhosa e tal, né? Foi uma seleção que marcou muito. Quem fez parte daquela seleção, naturalmente, tem na cabeça como teve uma das melhores seleções de todo o tempo, na minha opinião. Não tem como. Foi uma seleção que até hoje a gente recebe cumprimento, né? Pela aquela seleção, não pelo título, mas daquela formação, daquela seleção de tão maravilhosa que foi. Inclusive também deu uma declaração uma época aí falando, né, que o erro foi ter mudado o esquema o qual eu fazia ali e isso ajudaria muito a seleção, né, porque eu estava bem,
O Leandro também estava bem, que era um jogador de linda armação indo à frente. Tinha aí Paulo Zidoro ali para estar sempre fazendo a cobertura. Então, quer dizer, são coisas que a gente, no passado do futebol, a gente perde, que não sai da mente da gente, que marca muito, né? Infelizmente, marca com tristeza. Muita gente falou que havia muita um clima pouco amistoso nos bancos, que no banco, que, assim, em função da concorrência, o nível era muito alto, né? Que tinha gente torcendo contra. Tinha? Ah, eu acho que não, só. Eu acho que tinha nós ali no banco, nós tínhamos era muita vontade de jogar. Eu, pelo menos, eu tinha muita vontade de jogar. Isso não quer dizer que eu tenho vontade de jogar, que eu estou torcendo contra. Não, de maneira nenhuma. Entendeu? Eu acho que o grupo lá não tinha esse pensamento, né? A gente dava força, respeitava muito o companheiro. Você vê tanto que eu fui sacado da seleção, eu não dei uma entrevista negativa sobre o Tele. Como é que foi, assim, acabou o jogo, o Brasil eliminado? Foi... Aí eu vou te falar, viu? Eu queria que o mundo desabasse, me deu vontade de parar. Eu tive vontade de parar de jogar futebol, porque eu fui um jogador que fiquei lá o último, porque eu fui fazer um exame antidoping. Uhum. E naquilo eu fiquei naquele clima todinho ali, praticamente que sozinha, e os italianos fazendo a festa deles, né? Eu entendendo muito pouco do italiano, né? E via as brincadeiras, risada e tal. Então, quer dizer, o mundo ali desabou demais pra mim. Pra você ver, pô, eu fiquei com tanta revolta na época, eu tive proposta pra ir lá pra Udinese. Eu tava com tanta raiva dos italianos, entre aspas, que não me deu nem vontade de me transferir pra lá. Falei, ah, não quero ir pra Itália, não. Não quero transferir pra qualquer lugar, Brasil, menos não. Pra Itália. Não, nem qualquer lugar, de tanta vontade que me deu de ainda ficar no Brasil e querer ir numa outra Copa do Mundo pra ganhar esse título pro Brasil. O Tele era o cara? Era. Mesmo quando ele me tirou, sem me dar explicação, porque estava me substituindo ali, quando disse eu na minha posição. Mas para mim foi o cara, continua sendo o cara, entendeu? Profissional e pessoas competentes como o Tele, eu não vou ter e não vou ver outro não, cara. A melhor dupla que você formou? Não, eu fiz dupla com o Reinaldo, né, com uma das... Nossa Senhora! Eu fiz dupla com o Baltazar pelo Grêmio. Eu fiz dupla com o Serginho Chulapa pelo Santos. E esses jogadores que jogaram comigo ali, eu fazendo a armação ali, todos eles foram artilheiros comigo. Então como você vai escolher qual foi a melhor? Então todos esses aí que eu citei aqui foram assim uma formação maravilhosa, né? Foi só de alegria. Você foi um garçom então, é isso? Eu posso dizer que sempre fui um garçom. Eu me sentia prazer, eu me sentia feliz quando eu servia um companheiro meu ou quando eu criava uma jogada, ela se transformava em gol. Então para mim aquilo ali não tinha coisa melhor. Eu ficava bastante satisfeito quando eu via o Reinaldo fazendo o seu gesto, o Serginho Chulapa fazendo a sua vibração, o Baltazar agradecendo a Deus pelo gol, com uma participação minha, entendeu? Então, quer dizer, eu ficava bastante satisfeito com isso e bastante orgulhoso, né, por ter tido participação naquilo que resultou no gol, que era o grande momento do futebol. O que o Atlético representa na sua vida hoje? O que representou? O que é torcer para o Atlético? Já nasci atleticano, eu gosto muito do Atlético, entendeu? E então o Atlético me mostrou o que é ter garra, acreditar, entendeu? Então eu gosto muito do Atlético, a minha formação foi lá e estou muito satisfeito com essa escolha, né? Mas hoje eu tenho uma visão seguinte, eu olho muito hoje pelo lado do futebol mineiro, porque eu acho que o futebol mineiro passou uma época muito desacreditada. E hoje eu vejo assim com muita alegria, por quê? Porque num jornal lá da Argentina falou que Belo Horizonte é o momento do futebol. Por quê? Porque o Atlético foi campeão da Libertadores e o Cruzeiro foi campeão brasileiro. Eu tenho amigos meus que sabem que eu sou atleticano, eu falo, não, estou satisfeito com o título do Cruzeiro. Estou sim, porque está valorizando muito, engrandecendo Minas Gerais. Por que que não? Você acha que o Galo consegue ganhar do Bahia, chegar à final, ser campeão? Olha, eu acho muito difícil, mas como a torcida do Atlético montou esse slogan aí,
Eu acredito, então eu também quero acreditar, mas vejo que é uma missão muito difícil para o Atlético.